Rômulo, diferente do que tinha sido anunciado na lista. Olha o Revson, cruzamento, desvio! Gol! Nacional! Cobrança de falta do Revson. O Inter de Lages sai na frente, faz 1 a 0 contra o Bavaí. Chega Romarinho. Vem o Inter para trás. Revson bateu pro gol. Essa bola desviou, o árbitro vai marcar pênalti. Autorizou o árbitro. Pra bola, lentamente. Revson, pé esquerdo. Gol! Do Internacional. Revson, e quase, mas quase furou a rede ali. Que violência do Revson na cobrança. Com o Luverdense brigando ali, o Lucas Fernandes carregou demais, perdeu. Fernandinho faz o cruzamento para a área, para o Mazinho. Seria se a bola não fosse a chegada do Revson. Não chegou ali o Paulo Sérgio. O Avaí marca muito forte. Revson e Thiago Luiz, lateral para o Chapecoense. Firme na marcação, Revson. E o Vasco melhorou e vem para cima com o Diego Renan. Tendência de um final de jogo dramático aqui na ressacada. Disputou Revson, lateral é do Avaí. Ele fez o break, entregou mais atrás, Raul foi inteligente, mais inteligente ainda. Foi o corte, o Revson. Tentando ajudar na articulação, quando percebeu espaços dentro da área, resolveu jogar mais ali enfiado e foi assim que conseguiu o gol. Vem o Avaí, tentativa do Revson. Gol! Do Avaí! Revson! Um golaço! Um volante moderno, que ele sai para o jogo. Ele tem a qualidade da marcação e tem a qualidade da chegada. Chamou a bola para ele, para o pé esquerdo. Tentou arriscar a bola, desvia no Diego Augusto. Revson, por elevação, tá valendo. Jogada legal, a batida para fora! Tentativa do Gabriel Dias, para ali na marcação do Revson. Vamos até 48, olha o Bruno César. Tentou enfiada para o Wesley, tirou de cabeça o Revson.
Vasilev, graças a glava Arefson. Dobra técnica na Arefson e podava pocriu autocam Marcinho. Diego Williams para ajudar na marcação. Matheus escora. Revson faz a abertura pela esquerda. Para cobrança, que também se apresenta o Revson. Foi o Revson. Soltou a pancada o Revson. Acompanhou a passagem ao goleiro Danilo. De novo para o Bergson. Agora fez o passe no Regis. Acabou errando, chegou a proteção do Avaí. Já foi feito o giro pelo meio. Essa foi na barreira. Thiago Luiz ganhou do Eduardo Neto. E aí chegou cheio de saúde ali o Revson. E recebe agora os aplausos do torcedor do Avaí. Chegou cortando de novo ali o Revson.